Queridos assinantes do serviço de vídeos da MJG Consultoria no Hotmart, muito bom dia. Eu sou Marcelo Gonçalves. Hoje é dia 5 de junho de 2018, uma terça-feira. Estamos aqui fazendo esse programa matinal. Eu já, em alguns momentos, de maneira informal, chamei esse programa de Hot News. A gente vai bater um papo sobre alguns assuntos. Eu elenquei alguns tópicos importantes para a gente debater no decorrer desse nosso bate-papo. Primeiro deles, amanhã, dia 6, às 8 horas da noite, horário de Brasília, vai começar a nossa última live lá no YouTube, live número 21. E na live número 21 eu vou ter a oportunidade de me despedir simbolicamente do público que não nos acompanhará na sequência desse projeto, mas é evidente que, como vocês são os meus clientes nesse momento, vocês fazem parte já do grupo de pessoas, do seleto grupo de pessoas que adquire os meus trabalhos, eu entendo que, por respeito, por consideração, e algo que eu trouxe para o meu trabalho, para a minha vida profissional, é uma concepção de mundo que eu tenho. Então, nada mais justo do que valorizar, do que agradecer e do que transmitir em primeira mão as informações para aqueles que têm mais carinho por nós. E vocês sabem, aliás, no fim de semana eu fiz uma comunicação sobre os problemas do Hotmart. Fiquei muito sensibilizado com a maneira, sempre muito gentil, muito cordial, muito afetuosa, como vocês receberam as informações. E eu repito, eu fiquei muito chateado com os problemas técnicos que vêm acontecendo de uma maneira insistente. Já reportei à empresa o meu descontentamento, porque isso aqui é trabalho, cara. Isso aqui não é brincadeira, nós não estamos aqui passando tempo porque a gente é frustrado na vida, não tem coisa melhor para fazer, então a gente está aqui dedicando um tempo que ninguém liga para a gente tem família, a gente tem projetos, tem preocupações e está aqui para fazer o melhor, não tem meio termo. Então, quando alguém me informa de um problema que aconteceu e que, por conta disso, uma pessoa que pagou para ter esse acesso não conseguiu, eu fico profundamente chateado. E eu quero aproveitar, porque nem todo mundo acaba tendo oportunidade de acessar na hora. Vai ter gente que vai estar trabalhando amanhã à noite, várias outras situações, imprevistos. Então, eu quero adiantar para vocês o que vai ser o meu discurso inicial, um pouco, né, do que vai ser o meu discurso inicial nessa última live, que é o seguinte: por que que a gente sai nesse momento? Aliás, é preciso explicar uma coisa, deixar uma coisa muito bem clara. O canal da MJG Consultoria no YouTube não vai ser apagado, não vai ser excluído, nada disso. Ele vai permanecer lá onde ele está, no endereço youtube.com/mjgconsultoria. O conteúdo que está lá publicado eu não vou apagar, nada disso. Só que daqui por diante o nosso YouTube vai ter duas serventias. A primeira delas é fazer divulgação institucional do meu trabalho. Então, quando eu lançar um novo curso, um novo treinamento, um novo conteúdo aqui no Hotmart, eu faço um videozinho pequeno, estritamente de promoção e divulgação, e publico lá. É uma coisa até que a gente já tem feito. E eu tomei uma decisão que também eu considero importante participar para vocês, porque vocês são a minha clientela, vocês já manifestaram esse carinho, então é recíproco. Eu vou trabalhar da seguinte maneira os conteúdos mais robustos, os conteúdos mais complexos. Por exemplo, no mês passado, eu fiz aqui a divulgação de uma palestra onde eu analisei Corolla e Civic, os 15 anos mais recentes da briga entre os dois sedãs de origem japonesa. Vocês que são meus assinantes, vocês adquiriram a assinatura mensal por R$ 10, onde tem os rankings, as notícias, os aprofundamentos, as análises mais complexas, e tem uma palestra mensal, tudo isso dentro do preço de R$ 10.
Quem não veio para o Hotmart, quem não virá para o Hotmart por esse ou aquele motivo e quiser assistir esse conteúdo dentro do YouTube, eu vou disponibilizar, sempre com 30 dias de atraso para o que eu publico aqui. Só que o que que vai acontecer? A palestra lá, ela vai custar R$ 11,90, ou seja, só a palestra já custa mais do que o conteúdo completo aqui. Isso é uma questão elementar. Eu não vou oferecer para quem não quis seguir a proposta as mesmas condições especiais que eu ofereço para vocês. Como eu disse, ainda no mês de junho, eu estou concluindo um trabalho que foi uma sugestão de alguns de vocês, especificamente o Luiz Batista, um curso de venda, de compra e venda de carro, para quem não quer trabalhar na área, para quem tem a sua vida profissional, a sua carreira e quer simplesmente entender mais e fazer melhores negócios. Olha só que benefício que tem. Esse treinamento, esse curso, eu consigo oferecer para o cidadão comum, eu consigo oferecê-lo por R$ 300. O que que vai acontecer? Para o meu assinante, o assinante do serviço de vídeos da MJG, eu vou oferecer esse conteúdo completo por R$ 100. Então você vai ter oportunidade de adquiri-lo, inclusive parcelado em 10 vezes sem juros, R$ 100, e você vai ter toda a minha orientação sobre como comprar bem, como vender bem, evitar as armadilhas, tudo que a gente já vem aqui falando com vocês há bastante tempo. É um conteúdo muito completo, muito denso e que vai valer muito a pena. Então, o assinante, ele tem vantagens em todo o processo. Eu vou criar um cupom de desconto, então você, assinante, quando for adquirir, ele ainda não está disponível, ainda não está pronto. Quando você for adquirir esse trabalho, você vai entrar lá com esse cupom de desconto e vai pagar um terço do valor que as outras pessoas vão pagar. Isso é fidelização, isso é uma troca de carinho com todos vocês. Por que que a gente deixa o YouTube num banho-maria, deixa o YouTube num segundo plano? Por uma questão muito simples. O YouTube hoje, ele se tornou, evidentemente, uma plataforma que dá uma visibilidade extraordinária, mas o YouTube meio que confundiu as coisas, a relação que existe entre parceiros comerciais, entre sócios, de certa maneira, no empreendimento, e uma relação patrão-empregado. Porque quando você cria um canal de vídeos hoje no YouTube e lança lá o seu conteúdo, grosso modo, o que está acontecendo? Você vai servir, se você quiser ter algum retorno em cima disso daí, você vai ter que servir como um propagador de comerciais, e comerciais insistentes, repetitivos, que o YouTube costuma colocar, que muitas vezes nada tem a ver com o teu empreendimento. Eu já tive, às vezes, a curiosidade de assistir meus próprios vídeos, e é engraçado que, às vezes, num vídeo, você não é que está falando mal, você está argumentando contra a política de uma certa empresa. Aí, no decorrer do seu vídeo, entra uma propaganda daquela empresa. É uma coisa muito louca. E assim, tantos anúncios, tantos anúncios, tantos anúncios. É surreal que a gente, numa campanha ainda jovem aqui, esse é o nosso segundo mês de Hotmart, a gente já consiga tirar aqui um valor maior do que tirava lá. E uma outra coisa engraçada, para quem não sabe, para quem não tem canal no YouTube monetizado, para você receber o seu dinheiro é mais ou menos assim: terminou o mês de maio, então eles fazem um levantamento de quanto que o teu canal arrecada. Vamos supor que ele arrecada o valor que é o mínimo que o YouTube disponibiliza para que possa fazer a transferência de dinheiro para você. Hoje, esse valor mínimo é de US$ 100. Então, quando a sua conta chega em US$ 100, no dia 31 de maio, fechou maio com US$ 100. Lá para o dia 10 de junho, o Google sinaliza, se você já tiver os seus dados bancários todos cadastrados corretamente, o YouTube sinaliza
que você tem direito ao recebimento de um valor que está lá. Aí como que funciona? Se tiver tudo certo, por volta do dia 20 de junho, o YouTube faz uma transferência internacional para o teu banco. Esse seu banco vai lhe cobrar entre 20 e 30 dólares no mínimo para poder lhe disponibilizar o dinheiro em conta. Aí você faz essa solicitação. A primeira você tem que solicitar, a partir da segunda ocorre de forma automática. Então, imaginando um canal que ganhou 100 dólares no mês. Ele já não ganhou 100 dólares, ele já ganhou entre 70 e 80 dólares, porque o banco ainda vai morder uma quantidade expressiva desse dinheiro. E vai receber só lá no final do mês seguinte. Coisa que numa plataforma como nós estamos aqui, não existe. A gente faz os saques normalmente. Tem uma taxa coerente com o mercado para fazer os saques dessas verbas, está tudo dentro do correto. Agora, o YouTube, infelizmente, se tornou isso daí. Aí você tem duas possibilidades. Você aceita essa condição e disponibiliza o seu conteúdo para servir de vitrine para os anúncios que eles fazem sistematicamente. E lhe dão um retorno muito baixo. Vocês sabem que recentemente eu fiz uma parceria de patrocínio no canal da MJG no YouTube, e é muito engraçado porque o valor da mensalidade que o patrocinador paga é também muito maior e mais interessante do que aquilo você fazendo propaganda de grandes empresas e recebendo valores absolutamente irrisórios. Então a gente deixa o YouTube quietinho lá, incluindo conteúdo pay-per-view e fora isso fazendo divulgações institucionais. Todo conteúdo que é aqui do nosso canal, que a gente disponibilizar lá, é sempre com um atraso de no mínimo 30 dias e conteúdo daqui oferecido lá é conteúdo pago e efetivamente muito mais caro do que você fazer a sua assinatura aqui, que com os R$ 10 mensais você acessa todo o conteúdo que o Marcelo Gonçalves produz. Eu entendo que isso é transparência, isso é honestidade, isso é objetividade, e no mercado a gente não pode simplesmente aceitar certo tipo de coisa. Então, a questão comercial, porque isso aqui é um trabalho. E muita gente, isso não me surpreende, porque eu estou na internet há 20 anos. Não me surpreende que muitas pessoas elas entrem na internet com a ideia de que tudo aqui tem que ser de graça. Eu não concordo com essa filosofia de vida e a gente não está aqui simplesmente porque as pessoas que elas querem as coisas de graça, geralmente são as pessoas que são mais mesquinhas quando alguém vai comprar algo que seja delas. Eu não concordo, a gente não vai ficar discutindo com o pessoal, simplesmente cada um faz a sua opção. E isso eu vou deixar muito claro amanhã na nossa live. Não é o perfil de pessoa que me interessa na MJG, essas pessoas que querem tudo de graça. Gente, falar sobre a Fiat um pouquinho. O senhor Sérgio Marchionne, o CEO do Grupo FCA. Aliás, a Fiat ela tem questões estratégicas que são difíceis de a gente entender, né? Eu já falei várias vezes que eles acabam tendo políticas de colocar carro, tirar carro do mercado de um jeito meio estranho. E eu elenquei algumas coisas aqui para debater com vocês, que eu considero que são erros estratégicos que não me surpreendem porque caracteriza a história da montadora esse tipo de coisa. A Fiat está sinalizando em âmbito global com uma redução expressiva da sua linha. Aliás, na verdade, a Fiat tem se retirado de vários mercados importantes ao redor do planeta, onde ela não tem uma participação efetiva. A Fiat, depois que passou a fazer parte
do grupo FCA, ela mudou um pouco dentro da sua atmosfera de decisões empresariais, ela mudou um pouco, para não dizer que mudou bastante, o seu foco. Porque a Fiat se notabiliza mundialmente por carros, produtos geralmente de baixo custo, de baixo valor agregado. E eles estão sinalizando agora com uma redução de linha, tirando definitivamente de linha o Punto, que é um dos seus grandes expoentes, sobretudo no mercado europeu. Aqui no Brasil ele já saiu há algum tempo, e apontando que para a América Latina vem aí três SUVs com a logomarca Fiat. Na verdade, produtos FCA, mais ou menos como acontece com a Toro. Produtos com uma proposta FCA, mas recebendo a logomarca da Fiat. Primeiro de tudo, o Sérgio Marchionne, ele está se retirando. E eu, empresarialmente falando, acho que não é sensato numa empresa alguém que está de saída fazer a divulgação de um plano quinquenal. O que a gente vai fazer amanhã no YouTube é uma despedida de uma plataforma, porque não produzimos mais conteúdo inédito exclusivo para o YouTube. O Marcelo não está se retirando da MJG, nem posso, porque se me retirar sou obrigado a fechar a empresa, e nem também estou passando o bastão para outra pessoa. Simplesmente é uma mudança estratégica da companhia, que continua tendo a minha pessoa à frente, e é diferente de você colocar alguém que está de saída, que não vai estar lá dando a cara para bater, inclusive quando os resultados eventualmente não forem aqueles os esperados. E é próprio da Fiat esse tipo de coisa. No início do ano, fazer uma rápida viagem aqui, no início do ano, quando eu contatei as grandes montadoras brasileiras, as grandes montadoras em atividade no Brasil, porque montadora brasileira não tem nenhuma, vocês sabem disso. Quando eu contatei as grandes montadoras em atividade no Brasil pela questão dos test drives, aliás, me aguardem, como prometido, a gente está fazendo um primeiro semestre interno, cuidando dos cursos, para depois a gente vir aqui com força total com os testes, promessa é dívida. Mas quando eu fiz essas abordagens com as grandes montadoras, no geral todas elas receberam bem, entenderam a proposta, entenderam a seriedade, a robustez do projeto. A Fiat foi uma coisa engraçada, porque a pessoa que é responsável pela assessoria de imprensa da Fiat veio me dizendo assim: olha, nós já cedemos carros para ONGs e coisa que o valha, então nesse momento nós não temos política de doação de carros. Aí eu precisei dizer, né? Eu falei: olha, vocês estão num momento tão ruim no Brasil que vocês não conseguem interpretar uma correspondência que todas as demais montadoras entenderam. Eles acharam, precisa ter uma base, qualquer dia eu vou ler esse conteúdo aqui no ar. Um documento que eu enviei solicitando abertura para os testes dos diversos carros das marcas, a Fiat, na fase desastrosa que viveu, sobretudo sob o comando do Stefan Ketter, a Fiat do Brasil entendia que eu estava pedindo carros em doação. Vai mal a coisa. Trazer SUVs com o nome Fiat para a América do Sul, dado o resultado da Toro, ainda que pese que a Toro ela vem num segmento onde a Fiat é muito forte, onde é líder, e como eu mostrei ontem no vídeo da Fenabrave, a Fiat é dona de praticamente metade das vendas das comerciais leves no Brasil. Então é óbvio que esses carros, então quando você traz um carro com o DNA da FCA, especificamente um DNA Jeep, e você dá o nome de Fiat, no caso da Toro, ela é um sucesso comercial, mas ela é sucesso
num segmento que tem as suas particularidades. SUV com o nome Fiat, nós tivemos uma experiência recente da Freemont, né, que era a irmã ou a prima pobre, se você preferir, da Dodge Journey. Foi um fracasso comercialmente falando, e é claro que esses três SUVs vêm numa outra roupagem, numa outra condição, mas SUV com nome Fiat, é preciso aguardar o que de fato eles querem trazer para a gente poder comentar com um pouco mais de critério. Mas a Fiat, ela erra, isso a gente pode cravar seguramente, ela erra quando no Brasil ela descarta nomes importantes, porque o Palio já foi tirado de linha, o Uno é um morto-vivo no mercado nacional, e a Fiat poderia, para não dizermos que deveria, dar a esses nomes o espaço e atenção que eles merecem. E é aí onde a marca sempre foi forte. No segmento de SUVs, a concorrência também vai trazer muita coisa. Chevrolet sinaliza com novos lançamentos, Volkswagen já há algum tempo sinaliza com vários lançamentos aí, que são as três que brigam pela liderança do mercado. Acho que também quando alguém coloca um plano trienal, quinquenal, a grande curiosidade que fica é ver o que eles falam no sentido desse ou daquele modelo ser tirado. Porque o que eles sinalizam que vão trazer, inclusive nos prazos que falam que vão trazer, e isso não é uma crítica exclusiva à Fiat, sim a todas elas, vamos lançar tal carro em 2017. Aí nós já estamos na metade de 2018 e nada do carro. É preciso ter calma. Mas quando alguém sinaliza com retirada de modelos, aí a coisa parece um pouco mais séria, porque retiradas são algo que ninguém sensato aponta para o mercado se de fato não tiver decidido a retirar, como a Ford fez no mercado norte-americano, tirando seus carros de passeio de linha e investindo pesadamente no segmento das SUVs. Alguém me perguntou, inclusive lá no YouTube ainda, sobre o que isso ia representar para os automóveis da Ford no Brasil, para a estratégia da Ford no Brasil. Aí, como nós fizemos o comentário no vídeo do K, que foi ao ar no sábado, em se tratando de estratégia Ford Brasil, as coisas acontecem de forma muito lenta e quase sempre de forma muito confusa. Meus amigos, desejando a todos vocês uma excelente terça-feira, lembrando uma vez mais que está sempre aberto o espaço de opinião inteligente, crítica, qualificada. Número 1, está aberto mesmo, você entra lá, digita o seu comentário, ele vai para o ar automaticamente. Alguns dos inscritos ainda não participaram das discussões, é necessário que vocês participem, é válido que vocês façam isso, porque enriquece muito o nosso conteúdo e o nosso trabalho. E vamos que vamos, sempre em frente. Grande abraço em todos e até.